Bola trabalhada pelo lado direito, Leire Alton, o capitão do time. Boa abertura, Igor. Tentava passar pela marcação, caiu, pediu falta. O assistente está marcando apenas. Está marcando a falta, hein? Vamos ver. Não tive correndo, vai chegando o Renan para fazer o levantamento. Você acompanha a movimentação dos jogadores na área, o posicionamento das. Bola pelo lado esquerdo, Igor. Leva a marcação, acaba caindo, sofreu falta, o árbitro está marcando falta em favor do Goiás. Primeiro do grupo 1, vai pegar o Atlético Paranaense. E o Grêmio, que já é o primeiro colocado dele. Araújo, vem o Goiás, na direita Ricardo, foi ao fundo, vem o levantamento, está para o Goiás. Igor, na pedalada, ganhou, bom lance, está na área, ainda o Goiás. Leri Alton, Igor, falta, outra falta boa para o Goiás. Na frente da área, Igor foi derrubado. Lá atrás, Igor. É um jogador de pulmão, se movimenta, está na frente, está atrás, o 11 do Goiás. E o Renan com ele. Ainda a bola na perna esquerda, agora puxou, fez o giro, saiu jogando bem o Igor. Yes, y'all. You know we never stop, we never rest, y'all. The black of bees will keep it funky fresh.
crush ya. And we won't stop until we get ya. Till we get ya, say it. Be my daily operation. Gotta put in work in this crazy occupation. Gotta keep it moving. That's the motivation. Gotta ride the waves and keep a tight relation with my team. Keep it moving and doing it right. I've been alive every day till daylight. That's the way things move in this monkey business. We took an old samba song and remixed it. Play your piano, Sergio, play yo, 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 yo.